em frente do santo. Então aquilo era um teatro, não sei se foi bem ensaiado ou mal ensaiado, que a gente não estava a compreender como é que era possível elementos civis, né, espancarem os manifestantes. Se a polícia lá está para proteger os manifestantes, por que que a polícia não tomava, né, uma atitude severa, né? Severa com eles, no sentido de manter a tranquilidade, né, na cidade de Luanda, porque o que eles estavam a fazer era basicamente vandalismo, né? Vandalismo nas pessoas. E daí, né, eu acho o Adolfo, daí eu fui espancado, fiquei aí a recuperar um bocado. Depois eu vi o Adolfo deitado, né? Algumas pessoas deitaram, sentaram, no sentido que a polícia estava a pedir para os cidadãos saírem daí. E de uma forma passiva as pessoas sentaram, né? E eu vi os próprios elementos da segurança, né? Da segurança, eu acho, segurança, como é, do cinto, foram lá, atiraram o bidão de jindungo e foi aquelas pancadarias. Eu, naquele momento, ainda estava a falar com o porta-voz da polícia. O porta-voz da polícia ainda estava a falar com ele, estava a explicar: olha, olha o que está a acontecer. E os próprios polícias não estão a conseguir fazer nada. O que é que se passa? Ele me disse, nem conversou comigo, porque as tensões aí já estavam muito elevadas. Pediu para eu ir falar com o pessoal, para acalmar o pessoal, e pedir que retirasse daí o Adolfo, porque o Adolfo não estava bem. Eu fui lá, acalmei o pessoal, mesmo pegamos, né, quatro pessoas, os polícias pediram que seria quatro pessoas para levar o Adolfo ao hospital. Chegando no carro, né, no carro onde fomos levar o Adolfo, eu sofri de novo um espancamento por parte desses mesmos elementos à frente da polícia. A gente não sabe o que é que a polícia realmente está a fazer na manifestação, né? O que está para proteger ou está simplesmente para fazer uma figura. Pessoas como a do Jang, acho que a maior parte das pessoas que estão aqui poderão contar, ou quiserem ouvir relatos individualmente, nós podemos fazer isso, mas eu imagino que vocês tenham mais perguntas para nos fazer a nós, né, enquanto manifestantes, de curiosidade ou de dúvidas no nosso discurso que possa ser mandado, por isso mais vale terem o vosso tempo para nos fazer uma pergunta. Eles têm arma com eles, têm arma de fogo com eles. Agora,
período como este, com um período de eleição, nós próximos anos das eleições. Agora, um governo poder se comportar desta maneira, a dar abertura a situações desse gênero, já é complicado. Então, automaticamente, o governo já está inseguro, não tem segurança nenhuma. Porque já partiu até a partir do dia 3 de setembro, que nós vimos no dia, no Cabo São Guerras, no dia 8, em que o juiz bateu a nossa sentença, que foi uma coisa legal. Não foi algo concreto, por não ter nenhuma prova, e ele desbateu a cadeia. E justamente, quer dizer, no último sítio que a gente podia esperar a justiça, não acontece aqui no tribunal. Então, obviamente, onde é que o angolano pode se apegar? Onde é que o angolano pode pedir socorro? Se no parlamento não dizem nada, por exemplo, agora temos um caso muito evidente, que está a acontecer agora, é um fato real, que o doutor David Mendes revelou o dinheiro, o contato de dinheiro que o Presidente da República tem fora do país. Este dinheiro é para muita coisa aqui no país. Por outro lado, não temos saúde em condições, não temos uma educação em condições, não temos uma infraestrutura em condições, não temos... Simplesmente vou dizer que não temos nada em Angola, estamos a sofrer, só há pessoas que morrem a fome diariamente neste país. Estamos a não ser um exemplo vivo, digamos, aqui a Estrada de Viana, que nos encontramos agora neste momento, a Estrada de Catete, que está a Viana. Todos os dias eu encontro um cauda de pica para comprar um couro, pelo menos. Quase todos os dias. Será que é difícil para um governo deste tipo tirar algum dinheiro para fazer uma ponte, por exemplo, que as pessoas atravessarem naquele lado? Se fosse um dos filhos dela morrer nessas situações, os filhos já teriam alguma coisa, já teriam alguma coisa. Mas como não são os filhos deles, eles se importam. Mais uma vez, voltamos a ver que o governo não tem capacidade de tomar conta dos angolanos. Eles não têm capacidade. A única solução é se retirar deles para as outras pessoas, porque estamos cansados. Nós estamos a reivindicar os nossos direitos. Direitos estes também estão a ser privatizados, também não podemos, porque mesmo com a carta que foi na Constituição, diz que a gente deve direcionar as cartas ao governo provincial. Direcionamos as cartas do direito ao governo provincial. Então, o governo provincial devia fazer o trabalho, tem o trabalho com dar a carta à Polícia Nacional, para dar-lhes a proteção, dar a carta aos bombeiros, que é para dar a proteção, e a saúde, inclusive, que é para ficar para dentro, para a gente poder prosseguir o comando até o local previsto. Mas isso não acontece. Agora, a pergunta vem: o porquê que o governo trabalha desta maneira? Quando é que o povo angolano terá uma segurança neste país? O estrangeiro tem mais segurança do que o povo angolano? Isso não é uma coisa que cabe a qualquer um. Por exemplo, temos agora um exemplo muito vivo. Temos o caso das propinas. As propinas são muito altas aqui em Angola. O Ministério dos Transportes não faz nada. O povo angolano sofre transporte. É um sofrimento. É um sofrimento muito grande. Supemos que, por exemplo, o grupo dos taxistas faz uma greve de uma semana aqui em Angola. Eu acho que todo angolano nem consegue trabalhar. Por quê? Porque o Ministério dos Transportes não tem nada. Eu quero não ter nada. Eu acho que eu vou fazer uma greve de 3 km. Não faz nada. O governo não se preocupa. Taxas altas. Isso é que nós estamos a tentar. Nós só estamos a lutar pelos nossos direitos. O porquê que nós temos que ser massacrados? O porquê que o governo, porquê que os parlamentares não respondem, as igrejas não respondem? Só isso mesmo, triste. Porquê que eles não respondem, não têm uma solução para isto?